para celebrar o Dia Municipal do Profissional de Podologia, instituído como dia 4 de dezembro, o vereador e autor da lei, doutor Luiz Fernando, homenageou profissionais da Grande Cuiabá nesta segunda-feira, 11 de dezembro, com sessão solene e entrega de moção de aplausos no plenário da Câmara Municipal de Cuiabá. O parlamentar destacou a importância desses profissionais e da celebração. A Câmara Municipal de Cuiabá, em nosso nome, em nome do presidente dessa casa, presidente Chico 2000, nós temos a honra de organizar aqui uma sessão solene para homenagear os podólogos. Não só podólogos de Cuiabá, mas de Várzea Grande, de uma boa parte do estado de Mato Grosso. E prova disso foi a Lei 6.9996. /23, já sancionada pelo prefeito municipal desde outubro, aonde nós reconhecemos no dia 4 de dezembro o dia do podólogo e também lutamos por regulamentação e políticas públicas voltadas para dar condições a esses profissionais, principalmente eu como vereador da saúde, lutando para que nós possamos, logo em breve, seja uma realidade do sistema público de saúde, ter os podólogos para poder atender a população SUS que dependem do sistema público de saúde dentro da rede municipal. A gente acredita que essa lei, claro, que ela não depende do município de Cuiabá, ela já está sendo muito bem defendida pela deputada Gisela Simona a nível de Brasília. Nós precisamos que ela passe pela Câmara Federal, que ela passe pelo Senado e logo em breve também seja sancionada pelo presidente da República, regularizando e regulamentando essa profissão e dando condições para que o sistema público de saúde tenha esses profissionais. Gisela Simona, deputada federal por Mato Grosso, afirmou que está lutando para que a profissão seja reconhecida, destacando a importância destes que cuidam não só dos pés. Então, na verdade, nós temos aí os podólogos, né? Uma profissão que de fato já existe, mas que não está regulamentada a nível federal. Então, nós temos feito esse trabalho, tem um projeto de lei há mais de 10 anos tramitando na Câmara dos Deputados, dependendo de uma aprovação, e nós precisamos que ela aconteça, seja para a segurança dos consumidores, seja para a segurança desses profissionais que estão no mercado, né? Que cuidam da saúde dos pés. Então, a gente aí tem, aí a partir do encaminhamento do próprio doutor Luiz Fernando, né, que tem esse contato mais próximo aqui em Cuiabá. Nós estamos fazendo esse trabalho em Brasília, agora com um projeto já na Comissão do Trabalho e torcendo aí para que logo a gente tenha aprovada essa regulamentação no âmbito nacional. Uma das homenageadas, Vera Santana, que é presidente da Comissão Feras da Podologia, agradeceu a homenagem vinda de um vereador que os apoia tanto. É muito importante para nós, né, nós podólogos que estamos numa luta aí, né, para a regulamentação e tendo hoje o reconhecimento do município já é um marco para nós. E, né, e ele, né, como um vereador do povo pela luta, né, abraçou a podologia e com ele conseguimos estar registrado e tendo uma lei que 4 de dezembro é o dia do podólogo pelo município. Então, nós temos aqui a nossa inteira gratidão ao doutor Luiz Fernando, à Câmara Municipal, por esse reconhecimento à família Podologia. Emocionada, Ana Bugues, vice-presidente da Comissão Feras da Podologia, profissional da área há mais de 20 anos, agradeceu a homenagem. É um orgulho muito grande, porque eu já estou na profissão há mais de 20 anos, né? Cheguei em Cuiabá como uma das pioneiras, já tinha, claro, os podólogos aqui, pessoas capacitadas, né? Pessoas maravilhosas. Hoje nós somos uma comunidade grande de podólogos aqui no nosso estado e é assim, comovente, é maravilhoso o carinho, o respeito que nós estamos recebendo do doutor Luiz Fernando Amorim, a deputada Gisela, que tem nos apoiado grandemente nessa caminhada. Os homenageados receberam certificados de moção de aplausos por ocasião do Dia do Podólogo pelas mãos do vereador doutor Luiz Fernando.